parar de se culpar pela morte da mamãe. Mas como, filha? Se não fosse por mim, a mãe estaria tomando café conosco. Nunca mais se grita isso. Nunca mais, me ouviu? A culpa não foi sua, pai. E vamos pra Varesso. A culpa não foi sua. Ah, Luísa. Que falta você nos faz, Luísa. Eu falei pra você me avisar sobre qualquer ocorrido. Eu sei, doutora Daniela. O problema é que estamos superlotados e não cabe mais ninguém nas aulas. Por isso achei melhor transferir Maria para outro hospital. Não, Ana. Achou errado. Paciente minha, eu cuido. E eu quero a Maria de volta para esse hospital e rápido. Mas, doutor, me passaram que ele está super desidratado e não pode continuar sedada. Quem é o médico aqui? Tudo bem, doutor. Irei ligar imediatamente para o hospital para que Maria possa retornar. Com licença. Bom dia, doutor Daniel. Plantão tenso hoje? Bom dia. Sim, e muito. Se quiser, já pode descansar. Eu vou mesmo, que hoje esses pacientes estão loucos. Doutor João, ainda bem que o doutor está aqui. Sim, o que aconteceu? Os pacientes da ala 2 estão agitados. Começaram a bater na porta da sala de coletivos, querendo entrar, dizendo que tem gente trancada lá dentro. Mas como pode? A sala de coletivos está desativada há anos. Mas vamos até lá acalmar esse povo? Sim. Sala e mostrando para eles que não havia ninguém trancado lá dentro, para que se acalmassem, né? O senhor sabe bem como lidar com eles. Sim, sabe que por um minuto eu fiquei com a sensação que realmente tinha alguém por lá, ou esteve por lá. Bom, caso resolvido. Ok, doutor. Qualquer ocorrência eu te aviso. Tudo bom. Bom dia, João. Bom dia, Daniel. Como foi o plantão? Ah, digamos que foi normal. Normal? Nada que é normal se tratando de um hospício. Ei, não vai pra casa? Seu plantão acabou, super bem. Não, prefiro ficar. Eu ainda tenho algumas coisas para terminar. Prefiro ficar. Que é isso, amigo? Você precisa descansar. A Clara está te esperando. Não consigo, amigo. É, eu te entendo. Você ainda não superou a morte da Luísa. Mas a vida continua. Bola pra frente. Você precisa reagir, cara. A Clara precisa de você. Sim, realmente. A Clara tem sido o único motivo que me mantém em pé, sabe? E depois vem esse hospital. Com tantos problemas. Que eu acabo me esquecendo dos meus.
É assim que se fala, força! Agora você poderia tirar a cadeira, né? Afinal, esse horário ela passa sozinha. Mas é claro. Daniel, Steve leva algumas ocorrências. Você viu quantos pacientes a mais temos em cada ala? Vamos ter que tomar algumas providências. Estou falando da paciente que foi transferida. Então, Ana me falou sobre a transferência, mas depois que a Maria já estava lá. Ela já estava dopada, Daniel. Fazia 3 dias. Se já não tivesse sido transferida, ela morreria. Por que permitiu que uma das suas pacientes fosse totalmente dopada? Espera aí! Você está querendo me ensinar a trabalhar isso? Não! Só acho que você deveria ter mais cuidado com a vida das pessoas. Vida? Que vida? Eles não têm vida? Você acha mesmo que iria permitir uma louca gritando dia e noite no hospital? Eu não sou obrigado a ver escândalos no meu ouvido. São pessoas, Daniel. Pessoas loucas. Você está se ouvindo? João, o fato da Luísa ter morrido não te torna melhor do que ninguém. Você não é Deus. Não julgue ninguém. Você está sendo ridículo. E você, o senhor certinho. Acompanhados de um de nós, enfermeiros. Só nós temos a chave para chegar até aqui. Então me explique, como Teresa chegou até aqui? Doutor, ainda acredito que ninguém esteve aqui. Eu não acredito. Eu vou procurá-la. E o que houve com o João? Parece que viu um fantasma. Quase isso. Gritou por mim e vinha às pressas. Disse que tinha uma paciente pedindo ajuda, mas quando cheguei aqui não tinha ninguém. Eu disse para ir para casa descansar, mas deve ter feito uma mula. Deve estar delirando tanto trabalho. Pois é. Ele realmente estava muito estranho. E ainda disse que a paciente se chamava Teresa. O que foi, doutor? Nada, nada.
agitada. Parecia tão desesperada. Coitada de quem? Ana, você está com a chave de todas as alas? Sim, doutor. Por quê? Eu preciso que me leve até a ala 8. Mas, doutor, só temos até a ala 7. Não é possível. Tereza me disse que estava na ala 8. Se tratando de louca, vai ver que não sabia contar, não é mesmo? Ana, pode voltar no seu trabalho. Preciso conversar com o amigo aqui. Tudo bem. João, você precisa ir para casa descansar. É sério, esse ambiente aqui não está te fazendo bem. Isso vai te ajudar? Eu vi uma mulher aqui, como estou vendo você. Eu falei com ela. Eu acredito em você. Você me está tratando como seus pacientes. Eu vou para casa mesmo. Oi, filha. Até que enfim, né, pai? Achei que o senhor fosse morar naquele hospital. Filha, entenda. Não está sendo fácil para mim. E é para mim que o senhor vem dizer isso. Eu acabei de perder a minha mãe. E meu pai prefere ficar enfiado num hospital cheio de gente louca do que com a própria filha. Para quem que não está sendo fácil mesmo? Filha, não é bem assim. Toda vez que eu olho para você, eu vejo a sua mãe. Pai, vamos ter que aprender a lidar com isso. Você não pode simplesmente me evitar para não ter lembranças da mamãe. Por mais que doa, vamos ter que aprender a viver sem ela aqui. E lembrarmos dela sempre aqui. Tudo bem, filho. Filha, aconteceu algo tão estranho no hospital hoje que está me tirando o sossego. Quer falar sobre isso, pai? Sim, quero. Talvez você consiga entender o que aconteceu, porque eu até agora não entendi o que houve. Pode falar, pai. Sabe, apareceu uma mulher na minha sala hoje me pedindo ajuda e eu, assustado, gritei e chamei a enfermeira. Mas estranho que ela sumiu e ninguém a viu entrar e sair do consultório. Mas como? O que ela queria? Não sei, filha. Eu, assustado, gritei e chamei a enfermeira, mas ela sumiu. Então talvez você tenha sonhado, já que disse ter tirado esse cochilo. Não, Clara, foi real. Eu falei com ela. O problema é que ninguém acredita que eu falei com ela. Tem uma grande chance de ter sido sonho, sim, pai. Não, Clara. Foi real. Filha, você acha que eu posso estar ficando louco? Claro que não, pai. Eu só não entendi como isso aconteceu. Seria, talvez, um fantasma. Você só pode estar de zoação comigo, né, garota? Só pode. Não, é que essas coisas acontecem. Não comigo, Clara. Não comigo. Não. Acontece, meu pai. Não. Pai, vou nessa. E o senhor vai descansar. Tudo bem. Chegaram dois pacientes buscando internação particular. Ana, não tem lugar nem pra você nesse hospital? Aonde eu vou colocar mais dois? Tudo bem. Achei melhor me perguntar antes de dispensá-los. Com licença. Ana? Sim? Traga-os pra gente.
vocês? Eu sou o Renato e esse daqui é meu primo César. E por que comprar um hospital? Ah, doutor, você tá ligado que o bagulho é louco, né? Tá tirando e a gente tá querendo se livrar da droga. Ficar solto nesse mundão não dá acesso, não. É essa, doutor. Na rua, os amigos que nós tem só leva a gente pra perdição. Então a gente resolveu vir aqui e ficar pá! Suave, se é que você me entende. E vocês acham que conseguem? Aí. Acho que sim, né, mano? Sim, claro, mas tá decidindo mudar, entendeu? Um de vocês já foi preso por homicídio? Cê é louco, parceiro! Tá maluco? Matar nós nunca matou não, doutor. Nós é viciado só. Tá, quem vai ficar responsável pelo pagamento? Tia, Zé. Ela sofreu demais já, entendeu? Então ela prefere nós aqui. Isso mesmo, doutor. A tia deles está aqui. Então, Ana, leve até a administração e faça a intervenção deles. Ah, mas isso daqui, isso aí daqui não é louco, vocês ao doutor. Valeu, hein? Nós que é louco. Fica, né? De repente, o drogado tem um surto e mata uma paciente, quem sabe? Doutor? A paciente Maria está de volta. Leva para qual aula? Ela está consciente? Digo, ela está bem? Sim, muito bem. Aliás, viemos conversando de lá até aqui. Pode levá-la para a aula e pode medicá-la. Mas, doutor, não é necessário. E a recomendação é de não dopá-la novamente. Não, sou médico, já te esqueceu? Não, não esqueci. E também não esqueci que por causa das suas medicações, a paciente quase veio a óbito. Você quer me dopar direto no seu surto? Ana, não sou louca, se liga. Ana, não sou louca. Me solta, eu não sou louca. Não preciso, Daniel. Me solta, eu não sou louca. Bom sonho, Cinderela. Doutor, o que faremos com ela? Ficará aqui mesmo, aplique um soro. Vai buscar o soro. Anda! Vai logo! Doutor, vou ter que trancar os portões. Volto num instante. Sim. Sua besta. Acha mesmo que vou deixar você destruir minha vida? Minha carreira? Antes disso, eu acabo com você. Quem vai acreditar no tratamento de uma louca que sendo pegada no hospício? Nossa, doutor. A paciente ficou tão agitada, não? Qual será o motivo de ela tentar te agredir? Louca! Maria é louca. História. Ana, eu sei de tudo. De tudo o quê? Eu conversei com a Maria na ambulância, caminho do hospital. Ela não é louca. Mas como assim? Me explica. Ela me disse que o Daniel... Foi o primeiro a lei? Estavam falando de mim? Sim, ouviu sim. Estava exatamente dizendo para a Ana o que Maria contou sobre você. E o que essa louca te disse? Ou melhor, que parte do enfermeiro incapaz acreditou? Desde quando um médico tenta matar uma paciente para se livrar de um crime? Pode explicar isso, doutor? Mas o que vocês estão falando? Que besteira é essa? Besteira? É isso mesmo, Ana. Esse monstro foi responsável por um acidente que matou uma mulher. Cala a boca! Não calo! E Maria é a única pessoa que não desmaiou na hora do acidente e que pode incriminá-lo. Porque esse animal estava bêbado ao volante. Você não tem como provar isso. Tenho. Tinham 3 pessoas no acidente, no local do acidente. E foram levados para o hospital. Mas a mulher morreu. Você matou. Eu vou chamar a polícia. Não, Ana. Não, Virginia. Me solta. Ana. Me solta. Você quis matar a Maria. Para sair dessa. Eu vou embora. Não sou obrigado a ouvir tamanho absurdo. Você não vai fugir. Me solta. Me solta.
ficar tudo bem. A polícia vai prender esse marginal. Cadê Daniel? Fugiu, feito um rato. Que história mais trágica. Meus parabéns pela sua atitude. Se fosse outra pessoa, jamais teria se metido num caso desse. Eu sou a favor do que é certo, Ana. Meu Deus. Ele estava certo. Ele quem? Mas como? Eu preciso ligar pro João. Alô, João? É a Ana. Preciso que você venha imediatamente pro hospital. É muito urgente. Tudo bem. Estamos te esperando. O que aconteceu? Vim mais rápido que pude. Desculpa, João, mas você estava certa. Do que você está falando? É ela! Ela que me pediu ajuda? Sim, doutor. Eu li a ficha dela e liguei imediatamente pra você. Olha isso aqui. É Maria Tereza. Nossa. Ela é linda. O que ela tem? Por que ela está aqui? Eu vou te contar tudo, doutor. Mas como isso aconteceu? Jamais saberemos. Sim. Ana, por favor, tente reanimá-la. Então, a mulher? Sim, era minha esposa.
Eu sinto muito. Ei, está tudo bem. Será que agora já posso ir para casa? Foi para você que eu falei de Daniel. Sim. Graças a ele descobrimos o plano maligno de Daniel. Não sei como agradecer. Pode agradecer saindo dessa maca. Sim. Ajude, leve até a ala 8, lá estão os seus pertences. E dê algo para comer. Depois ajude a se banhar. E Ana, por favor. Depois volte aqui e pegue o seu alto. Tudo bem, doutor, mas a gente só tem até a ala 7. Ana, a sala 8, a ala de curativo está desativada. Sim. Como sabia que eu estava na aula 8? Digamos que a sua aula...